E esses caras que acharam que a onça não estava viva. Coisa mais linda. Levantou. Bom dia, bom dia. É filme? Tá filmando, pera. Imagina o susto que esses caras tomaram. A onça ali provavelmente estava descansando ali, achou um local para deitar, né? Deve ter rodado a fazenda a noite toda aí e resolveu descansar. E aí os caras chegaram para trabalhar, deram de cara com a onça. Imagina o perigo. Em regiões aí de muita mata, de fazendas, tem que ter muito cuidado, cara. Isso aí é uma coisa muito fácil de acontecer em canaviais, em maquinários, né, tratores. A pessoa chega pela manhã e pode se deparar com um animal desse aí. Tem que ter atenção.